Let's see who is visiting us today. Who's coming? Cha-da-da. Who's coming? Cha-da-da-da. Who's coming? Cha-da-da-da-da-da-da. I'm going to show you, vou mostrar. And then you know, tell me who they are, right? 1, 2, 3, and cha-da, cha-da. Can you see it? What's this, everybody? Cha-da, where? Are they the same? São iguais? Qual a diferença, pessoal? What do you see that is different? Eles dois têm uma white t-shirt, tem red pants, né? Calças vermelhas, red pants. Qual a diferença? Ah, é o hair. Tem uma pessoa que está com rabinho de cavalo, tem outra pessoa que não está. Yes, mas qual é a color do cabelo deles? Black, né? Dos dois, both of them. Let's see. 1, 2, 3, and tchau! Look at that! Yay! Ah, na frente eles são different. Uma é uma little girl e outro é um little boy. Look at that, everybody. Yes! So cute! Hello, hello, hello! Let's see. Hoje, os nossos friends vieram aqui para fazer um passeio, porque eles vão visitar um lugar especial, special place. O que será que eles vão ver hoje, hein, pessoal? Mas, primeira pergunta, antes disso, uma pergunta more important, mais importante. Como que eles vão para lá? Do you know? Sabem como? Será que eles vão by car? Ou by train? Ou by bus? Ou by walking? Or, I don't know, by airplane? By motorcycle? What do you think? Como será que eles vão today? Será que eles vão juntos no mesmo meio de transporte ou vai cada um de um jeito? I'm going to show you. 1, 2, 3, and tchadu! Wow! Look at that, everybody! That's so nice! Que é isso? What's that? It's a truck! Wow! É beautiful truck! Dá pra ver bem? É beautiful, beautiful truck! Que legal esse truck! Yes! Now let's put them ready to go! Olha só, everybody, ele vai, ó, dormindo, sleeping on the truck. E a little girl? A little girl gosta de se exercitar, então ela vai como, pessoal? Essa palavra vocês já sabem, hein? Eu vou mostrar, vai passar uma coisa bem rapidinha aí na sua tela e você me diz o que é. What's this, everybody? Que era? É uma... bike, tcharadadã, bike, tcharadadã, bike. A little girl gosta de se exercitar. So she's going to ride a bike. Yes, are you ready? Let's go. Chum, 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 chum. Let's see. Truck, truck, bike, bike, bike. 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 Ai, meu Deus. Truck, truck, bike, bike, bike. Truck, truck, bike, bike, bike. Eles chegaram, they arrived. Onde será que eles... Ah, eles vieram ver coisas especiais. Que coisas especiais são essas que eles vieram ver hoje, hein? Let me put them out of the bike. Right? O que será que eles vieram ver hoje, pessoal? Tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha! Ah? What's this? Que é isso, everybody? Do you know? Ah, já sei! Tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha-tcha! Wow! Look at that! That's a... musical instrument! Como é que chama isso daqui? É um
Xylophone. Tchururum. Xylophone. Tchururum. Xylophone. A gente já vai tocar ele, ó. Uau! So cute. Mas será que é só esse... Será que é só esse musical instrument que eles vieram ver hoje? Let's see. Vou fazer um som, vocês me dizem o que é. What's this, everybody? É um tambourine. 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 Yes. It's a tambourine. Very good. What else? Ah, mas o que que o tambourine e o xylophone têm em comum? Que os dois servem para fazer o quê? Ah, para fazer music. Música, para tocar alguma coisa. Ah, that's so nice. Ué, se eu quiser tocar alguma coisa em casa, mas eu não tenho nenhum desses instrumentos, eu posso fazer alguma coisa? Yes, dá pra você fazer música com o quê, por exemplo? Olha só, eu consigo fazer um rattle com uma caixinha de fósforo, colocando algumas coisas dentro. Pede pra mommy e pro daddy ajudarem você. Coloca, pega uma caixinha de fósforo lá com eles e escolham coisas diferentes. Coloca dentro da caixinha e chacoalha. Presta atenção no som. Depois troca o que tem dentro por outra coisa. Será que o som vai mudar? Mudar muito ou pouco? Yes! Vocês podem ir experimentando. Também dá pra fazer com o quê, pessoal? Com um... Look at that! Eu até embrulhei o meu. É um... que é isso? Vocês sabem? Ah, é uma garrafinha de Yakult! Yes! Também coloquei coisas lá dentro, tampei, ó. Posso fazer... E aí, cada um pode compor uma música. Yes! Ah, entendi! Hoje eles vieram aqui ver musical instruments, porque eles vão ver o quê? Music! Yes! Yes! Music! Eles vão ver music, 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 music. Look how nice! Yes! Nós precisamos do quê para fazer music? De... musical instruments, não é? Yeah! Sozinha fica mais difícil, né? Mas vocês podem experimentar aí na sua casa, na casa de vocês, tocarem música. Yes! E agora, enquanto eles estão aqui exploring, brincando, conhecendo os musical instruments, eu me lembrei da story de um músico, de um musician. O músico é uma pessoa que toca música, que trabalha fazendo música, não é verdade? E eu lembrei a story de um musician muito legal. Vou contar pra vocês. Are you ready? Prontos? Esta story é de um menino muito intelligent. É a story do Mozart. Olha só a carinha do Mozart. Yes! Open, open, open! Mozart. Very good. Once upon a time, there was a little boy named... Como será o nome dele? Querem ouvir? Wolfgang Amadeus Mozart. Yes! O Mozart, ele nasceu na Áustria. Yes, muito, muito, muito tempo atrás. Olha as roupas que eles usavam na época do Mozart. Será que se a gente for na rua, a gente vai encontrar muita gente usando esse chapéu, esse hat aqui? Ou então esse ribbon aqui no cabelo? Ó, todos eles têm um ribbon, né? Será? Não, né? Porque com o tempo as coisas vão mudando, é normal elas mudarem. E o Mozart, ele era muito, muito talented, muito talentoso. Eles, o pai dele, o Leopold, o father do Mozart,
ele também era musician. E ele sempre estimulava que os filhos dele tocassem instrumentos, musical instruments, como aqueles ali, né? Que a gente tem aqui, o xylophone, o tambourine, right? E o Mozart gostava de tocar piano, yes, nesse caso aqui não é nem um piano, né? É um cravo. Cravo, teacher, yes, o cravo é o pai do piano, yes. Mas é claro que o Mozart também gostava de brincar, yes. Sabe como chama essa brincadeira aqui da época dele? Blind man's bluff, yes, blind man's bluff. E vocês brincam de alguma coisa parecida com isso? É, hoje em dia tem a cabra cega, né? Yes, esse daqui era uma... Olha a roupa dessa little girl. Yes, olha na época do Mozart. As meninas, as little girls usavam essa roupa. Esse tipo de vestido. Será que se a gente for pra escola com esse dress, vai ficar confortável? What do you think? Dá pra correr no parquinho? Acho que não, né? E o Mozart... Ele era um ace in the piano. Yes, ele era muito, muito, muito bom tocando piano. E olha só, mesmo os adultos também gostavam de fazer music com ele. Ó. Ele é só um little boy. Yes, mas essa woman, essa little girl, tá cantando junto com ele. Yes, e ela é adulta, de tão bom que ele é. Yes, olha só o Mozart aqui. Ele aprendia as coisas muito, muito fácil, yes. E ele também tinha uma very good voice, uma voz muito bonita para cantar. E aqui, o que, que ele está fazendo? Ele está conducting an orchestra, yes, regendo uma orchestra. Olha aqui, todo mundo adult, yes. E o Mozart, ele ficou viajando com a family dele por 3 years. 3 anos viajando para vários países, tocando para muitas pessoas. Olha ele aqui dentro do trem. Yes, aprendeu muitas languages, muitos idiomas, né, diferentes, mesmo sendo uma criança. Sabe quantos anos ele tinha? 7. 7 aninhos. 7 years old. Yes, e mesmo os adultos gostavam muito de conversar com Mozart. Olha só ele aqui junto com grandes musicians da época. Yes! E logo o Mozart foi causando muita, deixando as pessoas muito impressionadas, os adultos. Olha só, todo mundo gostava do Mozart fazendo música. Olha só a peruca que o Mozart usava na época dele. Uau, será que tem muita criança que vai de peruca assim pra escola hoje em dia? I don't think so, não vão, né? Yes! E o Mozart, sabe, ele também era muito estudioso, olha ali, ele estudando as notas musicais. Yes! E ele escrevia muitas, muitas peças. Uau, sabe o quê? Com 10 anos, ele escreveu a primeira sinfonia. Uma sinfonia que é uma peça para orquestra, para vários músicos tocarem ao mesmo tempo. Uau, very good. E ele gostava muito de estudar. Ele conseguia criar música muito rapidinho. Olha só que menino inteligente. Yes, very beautiful. E sabe uma das coisas que ele compôs? Ele compôs também muitas óperas, yes. Óperas são teatros cantados. É, tem uma ceninha lá que tá passando no palco e as pessoas vão cantando as cenas, né, em vez de falar. E ele compôs uma ópera muito famosa que chama As Bodas de Fígaro, The Marriage of Figaro. And, acho que essa daqui é mais famosa ainda, hein, The Magic Flute. A flauta mágica. Quem já ouviu falar de Magic Flute? Yes! Depois pede pra mami colocar a área da Rainha da Noite da Magic Flute pra vocês verem que coisa mais linda. Yes! E ele ficou muito, muito famoso, mesmo sendo apenas uma pequena criança. Yes! Very good! Então, se a gente estudar, a gente consegue fazer as coisas que a gente quer, né?
Yes, esforçar bastante. Very good. Que legal essa story do Mozart. Zip, zap, zoo. The story has been told. Did you like the story? Essa história é muito legal, né? Do Mozart. O Mozart tem um monte de música, um monte. E muito legal. Depois pede pra mommy e pro daddy colocarem pra vocês. Vocês vão ouvir várias coisas. E sabe o que vocês podem fazer? Tentar ouvir quantos instrumentos você consegue ouvir tocando juntos. Yes, nas peças de Mozart. Very, very nice. E também dá pra brincar de compor música. Yes, você pega lá o seu tambourine, né? E elabora lá a sua música. Yes, vocês têm music classes, né? As aulas de música, you can play. But, não, agora que eles já ouviram a story, já brincaram aqui com os musical instruments, né? Com os instrumentos musicais. Essa guitar aqui, ó. Acoustic guitar. Yes, que brilha. Look at that. Yes, yes, yes. Essa daqui, será que se eu diminuir a luz, fica mais fácil de ver, ó? Woo, great! Yes, essa é uma guitar. E você? O que, que você tem de musical instrument na sua house? Vocês têm uma guitar, acoustic guitar, né? Electric guitar, na verdade. Electric guitar. Ou um xylophone. Ou um tambourine. Ou fizeram um rattle. Yes! Ou então, dá pra vocês baixarem no celular, pedir pra mommy e pro daddy baixarem um piano. Yes! É só baixar, você consegue tocar um pouquinho de piano no seu próprio, no próprio celular da mommy ou do daddy. Yes! E aí dá pra vocês brincarem, play music. E este musical instrument que eu tenho aqui na minha house, hein, pessoal? Yes! Look at that! You can play. Vamos ver qual é o som. Yay! Great! Very good! You can have it if you don't have like this. Vocês podem baixar aquele aplicativo, um aplicativo no celular para vocês poderem, ó, também brincarem um pouquinho de piano. Yay! Yes, very good. Mas agora que eles já brincaram, já visitaram, já conheceram, é hora de dizer o quê? Bye bye! Os dois vão de truck agora. Bye, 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 bye.